Na casa dela. Ela postou ali, daí eu comecei a puxar com essa, né? Acertei. Pedi como é que ela tá. Pedi se dá pra usar o vídeo. Pode usar. No grupo da família. É um nome estranho, né? Bom, é. O nome é. Na casa dela. Ela postou ali, daí eu comecei a puxar com essa, né? Acertei. Pedi como é que ela tá. Pedi se dá pra usar o vídeo. Pode usar. No grupo da família. É um nome estranho, né? Bom, é. O nome é. Na casa dela. Ela postou ali, daí eu comecei a puxar com essa, né? Acertei. Pedi como é que ela tá. Pedi se dá pra usar o vídeo. Pode usar. No grupo da família. É um nome estranho, né? Bom, é. O nome é. Na casa dela. Ela postou ali, daí eu comecei a puxar com essa, né? Acertei. Pedi como é que ela tá. Pedi se dá pra usar o vídeo. Pode usar. No grupo da família. É um nome estranho, né? Bom, é. O nome é. Na casa dela. Ela postou ali, daí eu comecei a puxar com essa, né? Acertei. Pedi como é que ela tá. Pedi se dá pra usar o vídeo. Pode usar.
no grupo da família. É um nome estranho, é bom, é. Nome é. É a casa dela. Ela postou ali, daí eu comecei a puxar com essa, acertei. Senti como é que ela tá. E se dá pra usar o vídeo? Pode usar. No grupo da família. É um nome estranho, é bom, é. Nome é. É a casa dela. Ela postou ali, daí eu comecei a puxar com essa, acertei. Senti como é que ela tá. E se dá pra usar o vídeo? Pode usar. No grupo da família. É um nome estranho, é bom, é. Nome é. É a casa dela. Ela postou ali, daí eu comecei a puxar com essa, acertei. Senti como é que ela tá. E se dá pra usar o vídeo? Pode usar. No grupo da família. É um nome estranho, é bom, é. É a casa dela. Ela postou ali, daí eu comecei a puxar com essa, acertei. Senti como é que ela tá. E se dá pra usar o vídeo? Pode usar. No grupo da família. É um nome estranho, é bom, é. Nome é. É a casa dela. Ela postou ali, daí eu comecei a puxar com essa, acertei. Senti
Contigo, como é que ela tá? E se dá pra usar o vídeo? Pode usar. Ah, tô falando No grupo da família. É um nome estranho, é bom, é. Nome é. É a casa dela. Ela postou ali, daí eu comecei a puxar com essa, acertei. Pedi como é que ela tá. E se dá pra usar o vídeo? Pode usar. No grupo da família. É um nome estranho, é bom, é. Nome é. É a casa dela. Ela postou ali, daí eu comecei a puxar com essa, acertei. Pedi como é que ela tá. E se dá pra usar o vídeo? Pode usar. No grupo da família. É um nome estranho, é bom, é. Nome é.